11 mil eleitores de Erechim que ainda não fizeram a biometria correm o risco de ter o título eleitoral cancelado. A estimativa é da Justiça Eleitoral, que vai trabalhar em horário especial para atender a população na central da Rua Comandante Kremer. Além do atendimento das 13 às 19 horas, haverá plantão no primeiro final de semana dos meses de abril, maio e junho. Para realizar o recadastramento biométrico, o eleitor precisa fazer o agendamento pelo site do TRE em www.tre-rs.jus.br ou pelos telefones 3522-8140 e 3522-2411.